FAPESP, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, apresenta. No cotidiano, imagine como seria a nossa vida sem os vidros. Eu descobri que eu tinha o ceratocone, né? Eu estava grávida da minha filha mais nova. Aí eu precisei fazer o transplante de córnea. E passei por várias cirurgias, não deu certo, deu rejeição. E aí eu convivi com esse olho doente um bom tempo. Até que ele chegou num ponto que doía muito, aconteceu assim, de eu não aguentar nada, eu ficar na cama mesmo por conta de dor, porque a pressão subia muito. E aí ele afundou. Quando ele afundou, aí já o médico, na época que eu tava fazendo o tratamento, ele já falou pra mim que, infelizmente, eu ia ter que tirar mesmo. E foi onde ele me indicou, né, a outra médica. E aí tudo aconteceu, foi a melhor coisa que eu fiz. Eu sei que o implante, porque na verdade essa parte aqui é só uma estética, né? O que faz ter esse movimento é o implante que foi colocado. E aí eu sei que ele é feito de vidro, né? É biovidro, cerâmico, biosilicato. E ele é até bonitinho na forma de um cone, assim, que fica certinho no olho. Ainda no dia da cirurgia, a médica falou que parece que foi feito pra mim, aquele, graças a Deus, porque encaixou certinho. O que dá um movimento pro olho é ele. Graças a Deus deu tudo certo, né? Ficou perfeito. E hoje eu não sinto mais nada. Os vidros são materiais extremamente úteis à nossa vida cotidiana. Eles são transparentes, as pessoas não percebem, né? Raramente percebem que as janelas são feitas de vidro, que as lâmpadas são de vidro, que os copos e garrafas que nós usamos são de vidro. O vidro é um material importantíssimo na nossa vida, sem que a gente perceba. As pessoas conhecem, então, vidros de garrafa, vidros de janelas, vidros de lâmpadas, lentes de óculos, né? Mas não conhecem produtos ultra, ultra especiais que são invisíveis. Tem esses vidros comuns que todos conhecem, mas existem também vidros extremamente sofisticados que resultam de pesquisas científicas que têm sido levadas a cabo nos últimos 200 anos, mais ou menos. Esse vidro, que parece um vidro comum, mas é super especial, é um vidro que transmite radiação infravermelha, né? Então, todas as câmeras de visão noturna para enxergar à noite são baseadas em vidros especiais como esses, que, ao invés de transmitir a luz visível, que é essa que os nossos olhos percebem, transmite a radiação infravermelha. O LAMAVE, o Laboratório de Materiais Vítreos, pertence ao Departamento de Engenharia de Materiais da Universidade Federal de São Carlos. Então, é um laboratório que foi fundado há 42 anos por mim e hoje conta com 5 professores e uns 35 alunos entre iniciação científica, mestrado, doutorado e alguns pesquisadores em nível de pós-doutorado. Um dos campos principais aqui do LAMAVE é o estudo dos biovidros, ou vidros bioativos. São vidros que são projetados, a composição química deles é desenhada para dissolverem. Eles não são duráveis quimicamente como um vidro de janela ou de garrafa. O biovidro, ele é feito para dissolver um pouco. Com isso, eles se dissolvem, muda o pH da solução e reprecipita uma fase chamada hidroxiapatita.
fosfato de cálcio que cola. São colas naturais. Esse vidro cola, une-se aos dentes, às cartilagens e aos ossos. Além de colar, eles estimulam a formação de células ósseas, osteoblastos, por exemplo. Hoje, eu sou uma beneficiária, né? Por causa de uma pesquisa, eu consegui voltar assim, a ter uma qualidade de vida que eu já não tinha há muito tempo. A recuperação, ela tá tão boa, assim, porque eu não lembro que eu uso uma prótese. A única coisa é que eu tenho umas restrições ainda, né? Mas, tirando isso, vida normal. O que eu sei desse implante é que o organismo, ele aceita muito bem, né? E ele se adere perfeitamente ao material. E por isso que ele tem toda a movimentação. O Departamento de Engenharia de Materiais, ao longo dos anos, em números redondos, já formou por volta de 3 mil engenheiros, mestres e doutores em engenharia de materiais. Esse conhecimento nos permite desenvolver materiais bioativos. Biosilicato é um material cristalino obtido da cristalização controlada de vidros e tem essas aplicações, como nos implantes oculares, como em ossículos de ouvido médio, em material em forma de pó para cura da sensibilidade dentinária e vários outros produtos. Para explicar a diferença principal entre o biosilicato e os biovidros, eu vou usar dois exemplos aqui, voltando ao conceito de vitrocerâmico. Este é um vidro e este é o filho dele após um tratamento térmico. Ele foi cristalizado, virou um vitrocerâmico. É a mesma história. O biovidro não é este aqui, tem outra composição. A gente fez o biovidro, mas o biovidro, como qualquer vidro, quebra-se facilmente. Tem baixas propriedades mecânicas. Nós cristalizamos um determinado biovidro controladamente para aumentar as suas propriedades mecânicas sem perder atividade. Por isso que o biosilicato é como se fosse a versão 2.0 do biovidro. O F18 é a nossa versão 3.0 dos biovidros. Para algumas aplicações, por exemplo, para fazer fibras de vidro bioativo, é necessário que o biovidro não se cristalize facilmente. Aqui eu não quero que ele cristalize para não quebrar, para não atrapalhar o processo, para não endurecer. Tem que ser um vidro resistente à cristalização. Então nós tivemos que desenvolver um outro vidro que fosse resistente à cristalização, fosse bactericida, fosse bioativo, mas que se não cristalizasse. Aí é o inverso do biosilicato. E ele chama F18 porque nós fizemos 17 tentativas. Na 18ª, nós conseguimos o F18. Um outro uso dos biovidros é o revestimento de metais. Então, tem alguns metais inertes, por exemplo, o titânio. Ele é extensivamente utilizado para implantes dentais. Só que o titânio é um material inerte, ele não é rejeitado pelo corpo, etc., mas não é um material bioativo. Se tiver uma bioatividade, o titânio, ele é muito lenta a integração dele com o osso. Portanto, se você fizer um coating, um recobrimento do titânio com um material bioativo, que pode ser um biovidro ou um biovidro cerâmico, essa união entre ele e o osso da mandíbula é acelerada em ordens de grandeza. Esses materiais bioativos, seja a prótese oftálmica, sejam esses pequenos ossículos do ouvido médio, estribo, martelo e bigorna, seja o pó para cura de sensibilidade dentinária, sejam as fibras para cura de feridas e doenças da pele, eles não estão sendo comercializados porque as empresas que licenciaram as patentes
estão num processo de autorização pela Anvisa. Muita gente pergunta, inclusive os alunos e meus colegas, o vidro é um sólido ou um líquido? O vidro, ele apresenta algumas propriedades de sólidos e várias propriedades de líquidos. Por exemplo, a estrutura do vidro é idêntica à estrutura do líquido de mesma composição química, do líquido mãe. Se nós aguardarmos um certo tempo, todos os vidros estarão escoando. Qualquer vidro relaxa e escoa com o tempo. Se estiver em temperaturas muito baixas, na temperatura ambiente, vai levar bilhões de anos. Se estiver ligeiramente aquecidos, eles escoam como um líquido. Os vidros são líquidos congelados que com o tempo vão fluir como um líquido, têm a estrutura de um líquido e com mais tempo ainda vão se cristalizar, tornar-se-ão sólidos. Para dar um outro exemplo fantástico do uso dos vidros, como será uma academia de musculação ou uma academia de ginástica do futuro? Você poderá comprar um espelho que é feito de vidro. Esse espelho tem um circuito eletrônico por trás e câmeras que vão, por exemplo, analisar os seus movimentos. Digamos que você queira aprender capoeira. Então você lá aperta um botão e fala lição de capoeira, número 1. Nesse espelho, que será praticamente uma TV embutida, vai aparecer lá um instrutor ensinando os passos de capoeira. Aí você faz os seus passos, copiando o instrutor. As câmeras analisam os seus passos e te corrigem. Todos esses usos que parecem futuristas, esses usos fantásticos, essa academia moderna, já são tecnicamente viáveis. Você pode ver isso na internet, esses vídeos desses produtos. É que eles ainda são caros para o consumo da grande massa. Bem-vindos à era do vidro. Ah, eu sempre gostei muito de tudo que é vidro. A gente, assim, que é leigo no assunto, a gente não tem noção do que pode ser feito, né? E aí, saber que, de repente, você pode salvar uma vida através do vidro, né? É assim, eu falo que é uma bênção de Deus mesmo que vem na pessoa e a pessoa consegue desenvolver todo aquele material e tá colocando na saúde, salvando vidas. Então é, a gente não tem nem palavras para assim descrever o que a gente sente, né? Eu faço parte agora desse universo do vidro, né? Porque foi colocado um implante de vidro, né? O biovidro cerâmico. E no meu olho, então eu também faço parte. Eu posso falar que eu também tenho um pedaço de vidro dentro de mim. Nós usamos todo esse conhecimento adquirido durante a pesquisa científica e a pesquisa tecnológica para aprender. E aprendemos fazendo. Os próximos passos aqui do Lamave, que já foram iniciados há um ano, é o emprego de técnicas de inteligência artificial para prever novos vidros que tenham combinações interessantes de propriedades. No final das contas, o produto principal de uma universidade é o profissional que ela forma.